Agora vamos de bairro a bairro. Aqui, o Catingão, lá no bairro Vila Suzana, na região da Pampulha, viralizou. Aí o bairro a bairro foi pra lá conferir essa situação. Lembra que a Regiane Moreira entrou ontem ao vivo, num frigorífico que tava desativado, um cheiro, uma catinga danada e tal. Aí entrou uma senhora que mudou a história toda. Essa reportagem tá errada, seu Azaf? A reportagem tá errada? Catingudo! Segundo a Dona Ivone, a reportagem tá errada, não é isso? Sim, tá errada. Mas não tá não, Dona Ivone. Sim, tá errada. Tá errada ainda? Sim. Por quê? Calma que a gente vai esclarecer, espera. Olá aí, boa tarde pra você. Boa tarde, gente. Tudo bem? A Ivone e as suas filhas, né, Dona Ivone? A pé de couve aqui. Parece um covão. Ao vivo na Record, esse pé de couve. São filhas também e netos. Gente, é a fama da avó e da mãe, hein, gente? Não, virou, né, 5 minutos de fama, não, 24 horas de fama. Do neto. Namorada, a família toda veio, gente, pra confirmar que a Dona Ivone ficou famosa, celebridade. Celebridade, por um dia. Ó, bairro a bairro de hoje tá onde? Suzana! Vila Suzana, região da Pampulha, em BH, gente. Antes de qualquer coisa, hoje é aniversário do Lair, gente. Vamos cantar parabéns pra ele? Parabéns pra você, nessa data querida. Muitas felizes. Ahá! Uhul! Ô, Lair, eu vou... Tô zoando! Como é nada do Lair, não, gente. Parabéns, Laí. Muitas felicidades. Dá parabéns lá pra aí, Dona Ivone. Parabéns, Laí. Obrigado, Dona Ivone. Tá famosa, mais famosa que nós todos. Saúde, paz. É isso, Dona Ivone. Um beijão pra senhora. Ele agradeceu, tá? Tá errada a reportagem, tá? Tá errada essa reportagem. Um beijão pra senhora que ele mandou. Obrigada. Tá errado, Laí. O Laí tá fazendo só 79 anos. Tá até conservado, né? É, véi, minha filha. Nossa, não, mas ele é um gato. Que gato, o quê? A história disso é falsa. Homem feio daquele... Parabéns, Laí, muitas felicidades. Jesus te ama. Paciência pra nós, tem que aguentar ele todo dia. Amamos também. Isso aí. Ó, voltando aqui então, Vila Suzana, região da Pampulha. Tudo bem, criançada? Beleza? Ó, a Dona Ivone ontem viralizou nas redes sociais, no mundo inteiro. A senhora esperava isso? Não, eu nem sabia. A senhora nunca teve envolvida em nada? Nada, hein? Nenhuma treta? Só envolvida. Nunca devolveu uma pensão? Ah, pensão a gente já acaba devendo. Pode não, mulher. Dívida a gente tem. A senhora tem quantos anos? Eu tenho 63. É porque todo mundo ficou curioso. Quem que é a Dona Ivone? Deixa eu mostrar. Dudu, mostra ali o comérciozinho dela. A senhora mora aqui há quantos anos, Dona Ivone? Eu sou nascida aqui no bairro, mas eu saí daqui praticamente criança, com 12 anos de idade. É mesmo? E voltou depois de quanto tempo? Aí eu fui morar o mundo todo lá fora. Rodou. Dei bastante, pari 14 filhos. Pariu 14 filhos. E aí eu comecei a luta, trabalhando, que é assim. A senhora sempre trabalhou de quê? Eu trabalhei de tudo que você pensar, até de peão de obra. É mesmo? Gente, por isso que a senhora tá, ó, forte desse jeito, é. Bonita. Obrigado. E agora viralizou. A senhora é solteira, casada, viúva? Eu sou uma enrolada. Ah! Falou piriguete, a filha. A pé de couve, ô mulher. Você esperava que a mãe ia ficar famosa assim, Natália? Não, não. Nem gostou? Gostei. Família inteira comentou, amigos, vizinhos? Ri demais. A senhora rodou igual boca de Beyblade. Rodei, que pare 14, filho, né? Imagina. Né? Mas ralei, ralo. Tem aquele trailer ali, ó, 23 anos. Ela tem aquele um trailerzinho ali, ó. É. Se você passar pelo Vila Suzana, ela tem esse trailerzinho, diz que é famoso, ela faz uns caldos aqui. Eu já tive comida de boteco antes da pandemia, porque depois da pandemia eu acabei... Diz que a pandemia desgramou com tudo, né, Dona Ivone? É, mas aquele boteco ali era lotado, eu fazia comida de boteco, pagode, muita coisa. Ué, eita! Bacana, sabe? Porque graças a Deus, modéstia à parte, eu cozinho bem. Mas e o Catingão, Dona Ivone? Agora a gente vai pra denúncia do barra bairro. E o Catingão é da senhora? Não. É o peido da senhora. Eu sou limpinha. Ah, eu tô vendo. Aí, ó, tá vendo, né? Todo cheio de óleo. Glorífico, né? A senhora mora aqui há muitos anos e há muitos anos, gente. Deixa eu mostrar então, Dudu, mostra ali pra gente. Tá vendo esse muro branco aqui, gente, bem de esquina? E é quase esquina com a Cristiano Machado ali, ó. Um ponto super movimentado. O muro, inclusive, tá rachando ali, né?
Tá rachando. O que, que é isso, esse perigo? Vamos lá, perto. Aqui, enquanto isso, Gabriel, você separa uma galinha que eu vou dar de presente por lá. Aqui é um frigorífico também, um varejão do frango. Eu volto aqui pra interditar e pegar um frango pra levar por lá e lá pro estúdio, tá? Vem cá, gente. Vem cá, Dona Ivone, me conta. O meu bar é a Cantina da Ivone, tá? Cantina da Ivone, pertinho do Catigão da Ivone. Gente, olha, vem cá, moradores, vem comigo, criançada, vem cá, só cuidado com a rua. Deixa eu mostrar pro pessoal de casa aqui, então. Olha só, aqui antigamente, na verdade, os moradores estavam me falando aqui que existe há mais de 50 anos. Olha o tamanho aqui dessa empresa. Isso aqui era um frigorífico que está desativado. Uma parte. E aí é por isso que a Dona Ivone falou que a matéria tá errada. Então vamos esclarecer. Um está ativado, uma parte dele, mas a outra parte, que é do lado de lá, está ativo. Funciona 24 horas. 24 horas. É. E, inclusive, com esse problema que nós temos aqui. Sobe nos esgotos aí o catingão da amônia, o catingão de o que, sei lá, torrado ou queimado. Diz que tem até catingão de querosene queimado, sim, de madrugada, gente. A gente, até as cobertas, fica entranhado com isso. É mesmo? É tudo. É um cheiro que fica enfiado na narina, né? É. E quando você vai alimentar alguma coisa, você puxa aquilo, mas é com esse catingão. Que nojo, né? Mas olha só, aqui mesmo desativado, tá saindo cheiro, que foi na segunda-feira, que até o Corpo de Bombeiros, gente, mobilizou até os militares pra vir aqui por conta do cheiro. E ficou vazando por esse buraco aqui, né, Dona Ivone? Aqui, Du, mostra aqui pra gente. Esse buraco aqui, pessoal, que começou a vazar amônia. Aí você vai falar assim, Azaf, mas não tá desativado? É isso que eu não tô entendendo, Ivone. Tá desativado, mas assim, eu acho que eles não colocaram ninguém pra olhar isso aí. E muita coisa aí, tá perigo de dengue, perigo de tudo, né? Porque a situação que tá ali... Desse lado, então, parece que tá tudo desativado, de fato, e parado. Olhando, você fala, frigorífico aqui não funciona. Realmente, ele não funciona. Essa parte que foi sequestrado pelo juiz. Ah, você acha que é só uma maquiagem, então, tipo assim, sim, né? Sim, sim. Mas você atravessa pro lado de lá, outra portaria na parte de lá. É, olha lá como funciona e funciona demais. E a gente passa por isso aí dia e noite. Mais de 50 anos. Quando não é amônia, é o, sei lá o que, é torrado, carniça. É, eu imagino torrado. O cheiro de carniça mesmo, que é carniça. Gente, vamos ali comigo. Gente, antes de eu encerrar, eu só quero mostrar. Vem cá, Dona Ivone, comigo, por favor. Tá sentindo... Eu tô cheio. Quando a gente chega perto das bocas de lobo, eu sinto o catigão. É, sente o catigão, a gente não pode nem respirar. Gente, isso aqui é um perigo. A gente fica brincando aqui, mas amônia é um perigo, é gente. Séria. É coisa séria. Quem faz morreu? Nós, ué. Eu passei mal. Eu passei mal, eu dei máscara pra todo mundo, que eu vi que tava todo mundo passando mal. E eu passando mal, aí quando eu pus uma máscara, eu melhorei logo. Cheiro horrível, né? Gente, eu quero andar ali pra mostrar pra vocês, pro Lair e pro pessoal de casa. Tem uma moradora ali que falou, Azaf, vai lá em casa. Por quê? Porque do meu muro, você consegue ver... Como que tá funcionando? Ou seja, eu tô achando que desativado de fato não tá, não. Eu acho que isso é mentira. Aí o que que acontece? Aí a diretoria do frigorífico não sai pra poder falar com vocês, porque pra todos os efeitos não funciona. Essa moradora inclusive falou, Azaf, tem mais de 50 anos que meu pai mora aqui. Mais de 50 anos que tem esse mau cheiro. E reclamam. Temos uma creche, as crianças passam por isso, a creche aqui, ó. Ó, creche grande também, né, gente? Passa por isso. Você estudou aqui? Você sentiu o cheiro? Senti. No catingão da Ivone? Tem criança que passa mal aí com essa catinga. É mesmo? Eu imagino. Onde que é a casa dela, Dona Ivone? Que ela disse que tá me esperando. Portão Verde, vamos lá nela, pera aí. Deixa eu chegar aqui que eu quero mostrar pra vocês que ela falou que do muro consegue ver a intensa movimentação e o funcionamento desse frigorífico que estão falando que tá desativado. Mas na verdade é uma maquiagem, né? A Pé de Couve me disse isso. Funciona um lado. O lado de cá, mas o lado de lá funciona e, infelizmente, catingudo. E é tipo qualquer tipo de bicho? Ah, é boi e porco. Boi e porco, diz que é o que mais fede, né? Onde é? Aqui. Aqui? Vamos entrar aqui, número 119. Mulher! Ô, de casa! Pode entrar aqui? Trem! Abre aqui pra nós, amigo. Tem cachorro, peraí. Ela disse que vai mostrar pra mim. Como que ela chama? Vem. Eu esqueci o nome dela. Esqueci o nome dela também. Ela combinou comigo e saiu, gente. Não, mas ela tá aqui. Tá aqui? Ô, dona de casa! Ô, de casa! Já vai, já vai, já vai, já vai. Pera aí, segura a mão. Ah, porque tem um idoso, é o pai dela. É. Abre aqui pra mim, mulher. Isso. Você vai lá comigo, dona Ivone? Vem cá, licença.
Vem cá. É, fica aqui que eu volto pra interditar. Você fica com a placa aqui, mulher. Isso. Vem cá, licença. Qual o seu nome? Cleusa. Cleusa, por onde a gente vê, Cleusa? Pode entrar aqui? Gente, se por acaso o sinal der uma variada, é porque a gente tá entrando numa casa. Acontece, ao vivo é assim. Deixa eu entrar. Licença, licença, dona Cleusa. Tudo bem com o senhor? Meu pai. Seu pai, como que ele chama? José. Seu José. Tudo bem, seu José? Aqui é o Azaf da Record do Bairro a Bairro, tudo bem? Beleza. Pô. O senhor mora aqui há mais de 50 anos? Eu? Mais de 50 anos que o senhor mora aqui? Ah, é. Eu vim pra aqui, pra Belo Horizonte, 61. 61. E o cheiro desse frigorífico aqui do lado? Nossa senhora. É horrível? Essa é, não tem condição de ir. E sempre teve? Toda a vida. Agora tá até bom. Agora tá até bom. E olha só que o povo reclamou, hein? Vem cá, podemos ver aqui. Ah, chegamos no muro, gente. Ah, olha o tamanho disso aqui. A gente não sabe o que é isso. Dudu, Dona Ivana, chega aqui pro Dudu mostrar ali com a câmera. Olha o tamanho disso aqui, Dudu. Parece que é uma caixa d'água imensa. Isso ficava mais ou menos aberto. Vai pra aquela ali, ó. Aquela outra casa. O que que acontece aqui que a senhora vê? O seu muro tem uma visão privilegiada. Você vê que tipo de movimentação aqui? Que privilégio. Imagina o privilégio. Privilégio de vista. Que privilégio ruim, né? Tá de gozeira. Tô de gozeira na sua cara. Tô brincando. O que que você vê de movimentação aqui? Não, é... O que mais incomoda a gente é o cheiro dessa fumaça aí de madrugada. A gente acorda sufocada com... Sai ali, a moça ali de cima até filmou. É mesmo? A fumaça. É. Parece que não é só cheiro de amônia, não. Querosene, bravo. Minhas plantinhas, coitado. Se não fosse isso aqui, acho que daí seria pior. Que dó, né? Oi, Laí. Quer falar alguma coisa? Não, esse daí que você tá mostrando é o frigorífico desativado, é isso? Não, segundo os moradores, essa aqui é a parte do frigorífico que está ativada, é isso? É, sim, essa é a parte que está ativada. Você acha que é o mesmo frigorífico e só uma parte que eles fecharam? Não é mesmo, esse aqui está desativado, tem muitos anos. Então não são dois diferentes, para deixar claro isso aqui, gente, não são dois diferentes, é o mesmo frigorífico. Pelo que eu estou percebendo aqui, é só uma ala dele que foi fechada, uma parte da estrutura, mas é o mesmo frigorífico. Esse aqui foi desativado pela justiça. Por que será? Você sabe da história? Não, tem, acho que faliu. Faliu. Problema de família que os moradores estão falando? Esse outro aí, o Hipercarnes. Abriu no mesmo local. Pra cima. Ele já existia lá. Ele já existia. Aí puseram a funcionar. Ficou sem funcionar um tempo, depois passou a funcionar só com porco. Aí agora é com boi e porco. Meu Deus. E assim, aqui faz o abate. A gente não quer prejudicar ninguém. O que a gente quer é respeito. Que eles coloquem um filtro nessa... Né? Sabe o que eu costumo falar, gente? Toda vez que eu vou num lugar que é parecido com esse, a gente fala o quê? É um lugar que gera renda, gera emprego. Tem muita gente que trabalha. A gente não é contra a fábrica. Nós somos a favor de ter uma manutenção, de ter um filtro. Isso. Aqui mesmo nós somos bons vizinhos. Eles são boas pessoas. Só que, né, tem que olhar pela gente, né? Meu pai é idoso, eu tenho uma mãe também idosa. Meu pai tem 97 anos, minha mãe 95. Então, é complicado. É complicado. Deixa eu ir lá pra fora pra identificar. Deu pra entender aqui um pouco do drama, né, gente? Do catingão da Dona Ivone. Dona Ivone, vamos lá, só pra gente identificar. Obrigado, senhor, tá? Com Deus. Deixa eu voltar lá. Vem, Dudu, vamos. Só pra eu interditar, pra encerrar, porque a gente tá ao vivo. Deixa eu entrar aqui no meio da casa. Vem cá, Dona Ivone. Partiu, bora. Chegamos. Pessoal, bora interditar? Pega a placa lá, mulher! A placa aí. Ó, cadê o Dudu? Vem cá, Dona Ivone. Obrigado por conhecer a senhora, tá? Obrigado, eu. Aproveita a fama. Obrigado, vou aproveitar bastante. Aproveita, se joga. Gente, posso interditar sim ou não? Sim! Tá interditada a fábrica de amônia que tá trazendo... Ah, a fábrica de amônia não. Frigorífico que tá vazando amônia, gente. Tchau pra você, Laí. Parabéns, felicidades. Balança. Obrigado, viu? Um abraço pra você, Laí, aqui do Antônio, seu fã. Te desejo tudo de bom, tudo de maravilhoso nessa vida. Valeu, tamo junto, irmão. Fica com Deus. Fica com Deus também, seu Antônio. Beijo, muito obrigado, viu? Um abração. Obrigado a todos que participaram. É assim o balanço geral. O que acontece no BG é repercutido no BG. Você viu ontem nas redes sociais a Dona Ivone. Ficou famosa no Brasil inteiro. Aí, hoje de manhã, a gente entrou em contato com ela. Falou, não, ela tem que falar com a gente para esclarecer. Ô, Dona Ivone, um beijão no seu coração. Um beijo do Catingão. Um beijo do Catingão. Olha, deixa eu dizer isso aqui. Sobre o frigorífico desativado, atenção, que causou o vazamento de amônia, na última segunda-feira, a Prefeitura de Belo Horizonte informou que uma vistoria
foi feita no local. Foram emitidas notificações por ausência de laudo técnico referente às condições de risco estrutural e também de estabilidade do imóvel. Ainda, de acordo com a prefeitura, também houve notificação por ausência de limpeza adequada do lote. O dono foi autuado por emitir mau cheiro. O valor da multa será definido após o laudo sobre o mau cheiro vindo de um outro frigorífico que segue em atividade da região. Estamos aguardando uma posição da prefeitura. E eu permaneço com essa dúvida. É o mesmo frigorífico? É a mesma empresa? Não é? São dois diferentes? Um está desativado, outro está ativado. É a mesma empresa ou não? Cabe agora a prefeitura nos fazer essa gentileza de, depois que a gente entrou em contato com o pessoal da prefeitura, esclarecer o que de fato está acontecendo por aí. Porque realmente não é nada contra o frigorífico. É evidente que não é. Mas é o que o Azaf diz. Tem que ter um filtro. Porque, gente, não dá para o senhor. Você viu? Dentro de casa, nós entramos lá, um catingão danado. Ninguém suporta, né? Valeu a todos que participaram do Bairro a Bairro de hoje.